domina, da ponta, vem por dentro, carrinho na bola do David Brasil e vibra. Marcos Guilherme, sem marcação nenhuma, só agora vai encostar o Iago, surgiu com a autoridade David Braz. Abriu de novo para o Marlon, vem bola cruzada, atenção, toque, gol! Foi na barra! David Braz enlouquece o torcedor tricolor em todo o Brasil! I'm in it.